Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Pessoal, vocês viram aí o vídeo que eu fiz? Só de florzinhas? Ai, eu não aguentei, gente. Eu tive que compartilhar com vocês todas aquelas florzinhas que eu mostrei, dando banho agora na jiboia, né? Elas gostam. Pessoal, já chegamos aos 500, hein? Tô muito feliz, mas muito feliz mesmo, graças a vocês, né, que me ajudam. Agora vocês fazem parte dos meus amigos mesmo. E, gente, vocês acreditam que eu fico um dia sem fazer vídeo? Nossa, eu fico sentindo falta mesmo, sabe? Eu falo, ah, não, eu tenho que fazer um vídeo. É só quando não dá mesmo, que nem hoje. Eu falei, ah, não, o dia tá lindo, eu vou fazer esse vídeo das florzinhas. Eu gostei muito, tá, gente? Tô adorando. E vamos rumo aos 1000 inscritos, hein, gente? Pessoal, comenta aí. Eu amo vocês comentarem, que daí eu respondo todo mundo, hein, pessoal? Eu respondo. Eu sou fiel, hein? Tá bom, pessoal? Eu quero que vocês fiquem com Deus. Vocês têm um ótimo sábado, que tá maravilhoso. Esse céu azul, não sei aí na cidade de vocês, mas eu creio que esteja bonito assim em todo lugar. Muito obrigado mesmo, tá? Muito obrigado a todos vocês. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, pessoal.